as nossas dores, as nossas transgressões, e pelas nossas pisaduras nós fomos sarados. Nós fomos sarados. Sarados. Será que todos os dias paramos para refletir que pela porcada chicotada, pela aquela coroa de espinho, nós somos sarados, nós somos libertos e nós somos transformados por esse sangue carmesim todos os dias? Que mesmo que nós chegamos a esquecer de agradecer Ele pelo dia, Ele está conosco. Mesmo por muitas vezes que esquecemos de sair de casa para o trabalho ou para qualquer lugar, Ele está conosco com suas mãos estendidas, cuidando de nós. Que a cada momento que nós tiramos como essa noite para o Senhor, para adorá-lo, para bendizê-lo, Ele cuida de tudo. Você pode dizer, mas você não conhece a minha vida. Mas o Senhor conhece a tua vida. Ele esquadrinha o teu coração, e Ele quer te dizer essa noite que Ele cuida de ti todos os dias, que Ele não se esqueceu de você, que Ele não se esquece de você. A palavra do Senhor diz que no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, porque o Senhor venceu o mundo. Meu querido, o mundo já é do maligno. Temos que buscar nos fortalecer no Senhor todos os dias e adorá-lo. Teve um dia que eu estava no trabalho sozinha. Eu acho que todo mundo passa por essa fase de muitas vezes se ajoelhar e não dizer ao Senhor o que é para falar. E muitas vezes nós usamos essa palavra e dizer: Senhor, o Senhor já conhece o meu coração, as minhas necessidades, mas Ele precisa ouvir a sua voz. Aleluia. Porque Ele tem saudade de nós. Teve um dia que eu estava no meu trabalho e já tinha uns dias que eu não conseguia falar com o Senhor. E eu estava sozinha, eu disse: Senhor, senta aqui. Eu disse: Deus, eu quero conversar contigo. Deus, eu não sei por onde começar, mas eu só quero conversar contigo. Eu só quero te sentir. E naquele momento eu comecei a chorar e comecei a dizer ao Senhor todos os meus problemas. E aí o Senhor diz: é só isso que eu queria de você, filha. Muitas vezes o Senhor cria situações nas nossas vidas para que possamos lembrar que Ele é Deus, para que possamos lembrar que Ele ainda é Deus, que Ele sempre será Deus, que Ele é aquele que era e aquele que há de vir. Ele sente saudade de ti, Ele sente saudade de nós. Quando passamos o dia inteiro e não conversamos com Ele, Ele sente saudade. Ele sente saudade. Então que essa noite você possa pedir: Senhor, tire do meu coração tudo aquilo que te impede de te adorar. Senhor, em nome de Jesus, que toda frieza caia por terra, que tudo aquilo que nos impede de te adorar, que caia por terra, em nome de Jesus. Você pode declarar?
Jesus. Está subindo como aroma suave. Senhor, porque Tu és santo, Pai, porque Tu és fiel. Obrigado, Senhor Jesus, pela graça maravilhosa de podermos aqui nos reunir, pedir Tua luz e dizer que Tu és santo, que Tu és grande e que Tu és fiel. Amém?